Escrevo essas linhas no notepad. Não são linhas de código, são linhas de rap. Mas faço um check-in e mando pro GitHub e deixo disponível pra você fazer um get. Escrevo rap open source para a comunidade, para juntos torná-lo um rap open mind. Letras com conteúdo escrevo para que some e consumo sua memória igual o Google Chrome. Consumo sua memória e seu processamento na minha mente 7. O processo que é lento, meu pensamento tá muito além. Vou sobrescrever sua mente. Ai, tente, não desista, que uma hora vai dar certo. Cat, caso não consiga, trate logo essa exception. Mesmo que a vida só te responda not found, continue tentando, não espere dar timeout. Fiz um build nessas linhas e deu certo a entrega. Mas tem tanto conteúdo que tá pesando 100 megas. Com poucas linhas mesmo, desse jeito que eu faço. Não preciso de muito, que meu rap é tipo Python. Tô passando minha mensagem, deixando ela global. Rap em alta dosagem pra consumir sua CPU. Mas eu vou escrevendo rap até em hexadecimal, mal que é pra ficar na sua mente instalado igual Baidu. No rap sou full stack, tenho conteúdo e flow. Vejo uns cara full stack, mas full stack overflow. Já usei o bootstrap e fiz vários site show. No trap ou no boom bap, valorizo a minha roll. Aí, na época que eu trabalhava no suporte, onde vocês estavam? O que vocês deram por mim? O que vocês fizeram por mim? Agora tá de olho no código que eu faço? Agora quer me adicionar no LinkedIn? Demorou, eu quero é mais, eu quero até sua máquina. Aí, você sai do suporte, mas o suporte nunca sai de você, morou, irmão? Você tá programando? O mundo todo tá chamando você, morou? Sabe por quê? Pela sua origem, morou, irmão? Mas aí, se tiver que voltar pro suporte, eu vou voltar de cabeça erguida. Porque é assim que é, resolvendo os problemas, firme e forte, guerreiro de fé. Até PC formatou.